Opa, Pomni, eu tô aqui com o pessoal do Circo Digital pra gente jogar um Dress to Impress. É isso, acabou. É só isso. Essa aqui é a Agatha, aquele ali é o Gamigu, e esse daqui é o Jax. Ah, são os piores. É, obrigado. E o cupom de ser tipo a Gengo, que ela é quietinha, a Zubu que fica na tela. Ah, tirando a Agatha, é claro. Ah, tá, não entendi, oxi. Vaqueiro. Tô sem meu chapéu, cadê meu chapéu? Jax, bate nele. E bate no que isso aqui, ó. Qual tema? Não. Tá carregando, moleque. Não bate nele. Eu vou bater nele? O tema vai ser... Ghost versus Ghost? Que tema é esse, gente? Zumbis versus fantasmas? Fantasmas versus zumbis? Oxi. Ai, então é pra fazer, um fantasma. Tem que fazer um zumbi, então? Como é que eu vou fazer isso aí, Você cara? Faz qualquer um dos dois. Tá. Mas, pessoal, o Halloween tá chegando, tem que ser mais criativo. Cadê? Nossa. Eu tenho que pegar... Porque eu já sou branca, né? Eu vou ser um fantasma. Não dá pra misturar as cores, não. É que a ideia é a gente fazer nós mesmos do Circo Digital, só que com um tema, por exemplo. Eu vou ser eu, só que com a roupa daquilo ali em cima, que eu não sei nem o que é direito ainda. Certo. Beleza, eu sou um fantasma. Eu vou fazer zumbi. Eu não sei, não. Eu vou fazer fantasma também. Roupa, eu tô pensando. É muito confuso. É, ó, meu chapéuzinho de cowboy tá bonito aí. É, você... Meu Deus, amigo, você parece um brasileiro. Oi, mas eu sou verde, mas quer o quê? É verdade. Falei que o Jax aqui tá com a cor horrível, hein? É, hoje, normal. Jax, você tá loiro! É, já sabe que eu sou, Jax, né? Oxigenada. Oxigenada. Eu tenho que escolher meu cabelo também, já tá todo mundo de cabelo. Eu tô carequinha ainda. Careca. Olha meu cabelo, pelo amor de Deus. Vários aí. Tá cheio de cabelo lindo aqui, amiga. Aí, amigo, que papel. É bem estranho mesmo. Esse aqui, talvez... Isso aqui parece meu cabelo? Eu diria que sim, mas é que eu tô sentindo falta do meu chapéu. Bota o chapéu de cowboy do Gamigu aí também, então. Ai, eu não vou ficar com o chapéu de cowboy do Gamigu, não. Não, meu chapéuzinho de cowboy, sabe? Eu não sei se eu tô parecendo um fantasma ou se eu tô parecendo um defunto. Eu acho que é a mesma coisa. Acho que é a mesma coisa, com certeza. Ô, você não sabe o que eu sou já ou não? Nem olhei. Não sei. Deixa eu ver. Imagina. Você é uma... Noivo que é, garota? Eu acho que vai. Pense direito. Ai, como é que eu vou pensar? Seu cabelo tá meio loiro, meio verde, cara. Você é roxo. Verdade, eu tô em coloração de cor. Você tá muito esquisito. Ai, mas eu tenho que escolher logo meu sapato, tênis, sapatênis. Sapatênis. Olha, eu tô um nojo aqui já, hein. Nem tô de roupa ainda. Isso aqui parece meu chapéu. Olha, talvez eu arranjar um padrão. Fiz aqui. Acho que tá meio parecido. Agatha, você é boa nessas coisas. Eu tô parecendo com o meu chapéu. Não, não tá. Ah! Não tá, não. Droga. Tudo dá certo. Tá me dando depressão. Eu tinha que achar uma luva. Botei uma luva. Ai, eu podia colocar padrão pra não ficar com a roupa mais xoxa, né? Tipo umas coisas assim. Oh, parece uma noiva. Vai casar também? Ah, noiva, cadê? Eu não vou casar com ninguém, não. Vai casar com quem, Pomni? Opa, Pomni, bora casar aí, hein? Não. Eu não acredito que vocês não sabem quem eu sou ainda. Eu não tenho a menor ideia. Não sei, mas a Agatha tá parecendo aquela bicha verde, a Era Venenosa. Tô fazendo zumbi. O que você é, cara? Eu tô fazendo zumbi também. Eu não sei quem que ele era, parece que ele não fala também. Ah, surpresa. Ah, eu nunca vou saber, tá estranho. Meu Deus, gente, eu tô parecendo uma bailarina meio... Você é uma bailarina meio defunto? Olha, talvez. Cara, eu tô achando que eu não vou casar, mas eu vou casar no funeral. Coitada. Eu queria tanto um chapéu. E se eu botar esse chapéu aqui? E se eu te falar pra pegar o chapéu do Gamigu de novo? Eu não vou pegar o chapéu do Gamigu. Pega o meu chapéuzinho. Pega lá o chapéu do Gamigu, eu vai. Eu não vou pegar o chapéu do Gamigu. Você quer um chapéu tanto assim? Bota o chapéu do Gamigu. Assim dá... Agatha! Oi! Aqui! Eu não sei onde você tá, mas ajuda a menina, aqui. Ajuda a menina. Ó, oh, tá mais parecido, tá parecendo uma aeromoça agora. Eu não gosto da minha vida. Nossa, Gamigu. Gamigu. Gostou da minha roupa rasgada de zumbi? Gente, ele tá indo pro festival brasileiro de vaqueiro. É criatividade, me respeita, pelo amor de Deus. Tá tudo rasgado aqui. Ninguém entendeu ainda a minha fantasia aqui? Não. Eu não olhei. Eu olhei pra tu, fiquei com medo. Ainda bem, então tá certo o tema. Eu também, eu acertei. Eu acho que não tá certo, não. Quem sabe quem é o seu, Pomni? Não sei mesmo, mas tá errado. Olha, eu tô tentando melhorar. Parece que cada vez que eu tô tentando melhorar, tá piorando. Como é possível? Não sei. É, tu não consegue melhorar, né? Então não tem o que fazer. Cala a boca, meu chapéu é maravilhoso. Vou botar um laço só porque sou eu. Eu queria pôr uma raquete na minha mão só porque eu achei engraçado. Pronto. Acabou!
acabou o tempo. Acabou o tempo. Eu nem vi o tempo acabar também. Que é essa? Eu sou fantasma. Oh. Fantasma aeromoça. Ficou legal, hein? Fantasma aeromoça. Olha, eu tenho nota 5, hein? Eu sou um fantasma. Boa, boa, boa. Meu Deus, nossa, medo. Eu sou um fantasma. Acho que eu meu passei Deus. Medo. Foi bom, foi bom. Pode me assombrar à noite, tá? Eu deixo. Que isso? Só pra deixar claro, eu sou o Jax Loura do banheiro. Ah. Nossa senhora. Eu vou dar um fantasma. Aí, nossa. É, loura você do fez banheiro. Um fantasma doida. É verdade. Então. Eu dei 4 por dó. Como assim por dó? Foi ótimo. Aí eu aqui, vaga também. Nossa. Essa roupa VIP tá bonita, hein? Não, então, é roupa VIP, né? Nada. Nossa, dentro do VIP. VIP tá bonita. Ah, que isso, como é que tu conseguiu? Então, eu pego uma luva e coloco por cima da outra. Aham, é VIP, né? É, muito boa, muito boa. É VIP, boa, boa. Eu tentei também, ó. Toda rasgada aí, ó. Subzinha. Brasil, vai Brasil! Eu sou verde amarelo, o que vocês esperam, seus desgraças? Oh, meu Deus do céu. Você podia fazer outra cor de roupa, não precisa ser a cor da sua roupa. Cadê a corda? Enrola no chifre da pome, vai. Jack. É isso, Jack. Ai, tudo meu Deus. Boa. Eu não acredito que eu perdi pro Jack, vocês estão sem noção aí, mano. Vocês poderiam? Nossa, me deram 9, né? Caraca. Eu votei no Gummy Goose 5 estrelas. Eu tenho 2. Olha lá. Tem 4. Olha, olha só, pessoal, tô sabendo, hein. Eu sei que minha loira do banheiro ganhou. Ah, achei isso injusto. Essa loira do banheiro, o pessoal ia achar que tá saindo numa balada. Como assim? É a loira do banheiro, eu tô usando vestidão só. Gente, eu tenho certeza que essa loira do banheiro, ela assombra o beiro de uma balada. É, pois é. Ela vai estar assim, ó. Assombrando, vem. Assombra. Eu acho que eu descobri o meu potencial. Se for coisas feias, eu vou ganhar sempre. É, combina com você. É, obrigado, pô. São seus olhos. Olha, falta 6 segundos pro próximo tema. Qual que será que vai ser? Vocês torcem por qual? Nada. Quero terror. Elementos? Ó, elementos, legal. Elementos? Tipo água, fogo? É, ué. Tem algum elemento roxo? Ah, eu vou ser o fogo, então. Não, eu sou fogo aqui, eu já tô com fogo na mão. Eu já falei que eu sou fogo, então você é água. O problema é teu. Ah! Eu sou vermelha, vou fazer o quê? Chora. Eu sou vento. Todo mundo vai fazer fogo, véi? Não, eu vou fazer água. Meu Deus, eu tô vendo as duas pompom ali. Gente, olha ali o Gamigol. Ele é o fogo e eu sou vento. Meu Deus, o vento. Ai, vocês pegaram o negócio, eu vou copiar. Meu Deus. Tudo copiando vocês, meu Deus do céu. Eu vou pegar... Nossa, que ficou horroroso assim. Tá, quem que tá fazendo o que aí? Eu vou fazer alguma coisa, de fato, não sei. Olha, gente, isso aqui é a água. Ai, se eu pegar esse aqui... Eu não sei o que fazer. Alguma coisa. É. Será já que sei. Tem um negócio de textura de água? Eu acho muito difícil. Pega nos paternos ali, que eu sei o seu nome. Texturas. Texturas. É o que eu tava vendo. Eu pensei um pouco. Olha só. Eu diria. Por que os dois ficaram contra mim? Eu falei brincando. Meu Deus, magnífico. Será que tem um cabelo pra cima? Ia ficar legal. Não tem, né? Tá. Esse aqui é decente. Tá decente. Duvido muito, mas vai lá. É. Eu posso cumprir isso. Meu Deus, ficou horroroso. Estamos sabendo que o pessoal vai fazer benzão os temas aqui. Confia no seu potencial aí, pô. Eu não tenho potencial. Ah, vai ficar assim mesmo. Tá ruim, mas não tá tanto. Tá ruim, mas não tá gamigo, então tá bom. É. Qual não, foi, não, cara? Eu tô fazendo fogo, velho. Todo mundo vocês são falta de criatividade. Eu fui o primeiro a pegar lá os pompom de fogo. Você não tem nada a ver com fogo, cara. Por que você pegou fogo? Ué, daí tu tem a ver com fogo, certo? Eu sou água. Boneco de pano. Exatamente. O cabelo é muito importante. O cabelo. Mas meu cabelo não é esse. Cadê meu cabelo? Eu só vou usar esse aqui, mas eu acho que era um pouco de... Gente, eu sou meu calvo. Você é calva. Amigo, olha minha então. Calvície. Eu pareço uma secreta. Meu Deus do céu. Como me calva. Ai, não gostei. Deixa eu trocar. Olha, eu posso colocar tipo algo assim. Só que da cor do meu cabelo. Eu queria entender o que o Jax é. É doido. Um elemento. Então, eu sou um elemento. De alta curiosidade. Eu só tô jogando. Ela é viciada nesse negócio aqui. Ela pegou tudo do VIP. Eu tô bonita, eu tô decente. Tá bonita, tá um elemento. Vou te copiar. Vai voar, é? Vamos voar. Eu vi a Agatha de longe aqui com essas asas. Pra ela faz sentido, né? Dragão voa. Ah, cala a boca, moleque. Morde ele.
Eu vou. Credo, não morde ele não, ele fede. Olha aí, eu sou da água. Aí, ó, ficou maneiro, hein, pobre. Eu me só sei onde tá um tiquinho. A maçã de água aí. A maçãzinha. Ah, Jackson, olha, eu não sou bola d'água. Ninguém pensou na terra, né? Terra. Ué. Isso é terra? Isso é terra. Nossa senhora. É grama. Ele é grama. É o que a Agatha come, grama. Meu Deus do céu. Você que come, senhora. Vai comer cenoura. Eu vou te dar três. Porque parece que você tá indo pro jardim botânico. Não, isso aqui é que alimento. Que isso? Eu falei, Agatha. Mas cadê a Agatha aí? Eu não tô vendo nada da Agatha aí. Meu cabelo, meu lacinho. Ela tá aparecendo aí, ó, que tá indo pro carnaval. Ela tá parecendo que vai pro carnaval. Eu sou a Agatha da Shopee. Eu gostei mais do que amigo. Eu vou te dar 4, porque você se saiu bem. Ele, na verdade, é o ketchup e a mostarda, né? O amigo ganhou. Meu Deus, o sapatinho tá de tudo. Meu Deus, alguém tira minha nota. Eu achei que foi roubado. Como assim, a Agatha não ganhou? Foi um ponto, tá tudo bem. O Nossa, Jax ganhou 8. O Jax tá, foi ruim aqui a pontuação. Não, beleza, acontece. Olha aqui, pessoal, tem piscina. Piscina? Onde? É, uma piscina? Piscina sem fim, olha lá. Caraca, eu achei que tava na praia isso aqui. Eu vou ficar aqui, ó. Linda e careca. Tá precisando pegar um bronze mesmo, pô. O próximo tema é básico. Básico. Como vocês ficariam antes de dormir no circo digital? É um pijaminha? Sem roupa? Não pode estar pelado. É pijaminha, então? Acho que é tipo um pijaminha. Ó, eu vou querer de novo esse cabelo aqui, porque eu acho que foi o mais parecido que eu achei com o meu. Ó, eu vou colocar esse aqui. Meio nerd, né? É que eu não ficaria no circo assim, sabe? O que, que vocês acham que combina comigo? Um cabelão comprido, já que eu tenho um rabão? Isso, tem rabão, é? Olha qual é o problema de ter um rabo agora. O Jack também tem um rabo e o dele é de pompom. Meu rabo é maior. Você tá vendo o rabo do Jack, amigo? Então, tá olhando pra olho aí. O cara deixa o rabo de fora aí, mano. Olha ele. Nossa, que base que é esse, pô? Então, eu peguei uma roupa de menina aqui, só que ficou meio exagerado, porque eu tô colocando minhas roupas. Minhas roupas não, minhas cores. Bem básico, graças a Deus. Ai, cadê? Eu tô usando essas roupinhas aqui que eu não vou falar em voz alta pra eles não lembrarem que existem. Ah, tá usando a roupa dos códigos, olha lá ela. É, não roupa tô, de não, código. Não tô, não. Malandra. Nem lembro como é que é. Talvez uma roupinha assim ficou legal. Eu acho que ficou legal. E talvez algo... Meu Deus, eu tô chave. Que vergonha. Eu tô bem básica. Eu tô fazendo básico também. Eu tô basiquinha aqui. Tô basiquinha e atrevida. Meu Deus, eu vou pra academia. O nosso básico vira pijama ou academia. Ai, tá difícil. Eu não tô achando meio termo legal. Ai, eu tenho que achar alguma outra coisa que fique legal. Tipo, se eu botar um óculos, eu vou ficar parecendo uma secretária. Bom, já sei. Vou botar isso aqui, ó. Uma ideia. Ficou lindo. Olha ali meu pé, gente. Tá lindo. Nossa, teu pé tá roxo. Quanto seu pé? É o Jack. Nossa, que lenta, Agatha. Ah, o amigo tá ficando fofa. Ah, mas eu nunca ouvi muito bem. O celularzinho não é bem básica. A unha também vai fazer só a francesinha. Só a francesquinha. Que eu vou tirar que eu não gostei. E eu vou ver se eu coloco isso aqui pra ficar legal. Serve. Já, eu tô bem basiquinha pra dormir aqui, viu? Ah, eu tô também... Deitei na cama confortável, pronto pra assistir um cinema, um filme. Eu fiz saída básica. Fui lá no shopping, Taninha. Eu tô pra ficar passar umas horas em casa comendo pipoca e vendo Netflix. Eu tô nessa também. Ah, vamos parar pra assistir uma Netflix? Vamos, vocês sabiam que o circo vai estar na Netflix? É verdade, o circo agora tá na Netflix! Pra fazer jabá pros outros, vocês são boas, né? Agora pro canal de vocês, né? Então. Até agora pediu like. Cadê o like? Pessoal, like. Deixa o like, senão o amigo vai me brigar, depois eu vou chorar. Precisamos de números, entendeu, Pomme? É verdade, senão não paga e a gente é deletado. É, não quero isso aí, não. Vou chorar. Nossa, Jax, nossa senhora. Eu tô pronto pra dormir aqui. Só isso que eu tenho pra dizer pra você. Tadinho, essa reação foi nossa, eu fico deprimida por você. Aqui eu ficaria assim. Não, não ficaria, mas a gente finge que ficaria. Não ficaria. Cala a boca, Jax. Não ficaria. Jax, você roubou uma caixa de chocolate. Obrigado. Olha aí, ó. Bem basiquinha usando o Jax no meu pé. Bonita, gostei. Pra você ver tudo, agora eu tô elegante. Ficou bom, tá legal, tá legal, ficou bonita. Ó, tô bem basiquinha pra dormir em casa, cabelinho preso e chocolate da Pomme. E essa maquiagem forte aí? Nossa. Eu esqueci de trocar. Detalhes, tá básica, mas a gente dorme assim. É, realmente é alguma coisa, hein, Jax? Nossa, é tão alguma coisa que não colocou nem sapato. Não precisa, eu tô dormindo. Quem é que dorme de sapato? Eu.
Fiz uma roupinha básica de sair, como se fosse um shoppingzinho. Bonitinha, tá bonitinha. Tá fofinha, tá fofinha. Aí nossa, você fica em casa assim, mas tá tão fofinha. Não, não, era pra sair. Era sair básica. Que bonitinha. Achei... Gente, a gente é muito humilhada pela Agatha também. Esse urso é do VIP, né? Nossa. Fazer o quê? Não, não é não. Não é não. Eu tô indo dormir na casa da amiga. Ué, entendeu? Tá cega? É o Ciclope agora? É o look completo, é o look completo, né? Bonitinho, Gamigo. Ciclope, vai lá, Ciclope. Pra todos menos o Jax. Recalque bate no meu dente, Agatha, e volta. É grande. Nossa. Mesmo, tem que fazer, né? Aí, ó. Não acredito que alguém da Agatha, ela tá tão fofinha. Agatha, você me perdoa. Empataram, vocês. A Pomini pegou mais dinheiro. Eu peguei dinheiro, eu roubei alguém. Pegou. Eu não lembro de ter pegado dinheiro. Mas é só isso. Pessoal, deixa seu like e comenta aí no vídeo, senão o Gamigo vai me bater, já que eu não pedi nenhuma vez. É, acho bom mesmo, galera. Deixa aí. Ah, se inscreve no canal e não perca nenhum vídeo. Valeu, até a próxima. Até a próxima. Olha o canal dos meus amigos e tchau. Quer chocolate de volta aí, Pomini? Não. Obrigado, tava no teu quarto mesmo.